Praga. Muita praga é chata, hein? Bora. Já veio aqui embaixo. Eita, tô na autofobia. Poxa da puta. Não, não se cura, sebo, porra. Não faz essa besteira. Você acha que os jogadores não vão estar contaminados? Ai, meu Deus. É difícil, hein? Os dois fazendo cagada, né? A outra tá fazendo pra ver salvar aqui. Ai, se curar, Sebo. Vai fazer gerador, porra. Sei, não sabe jogar contra a perna. Ah,
da puta. Isso daqui é uma inútil, cara. Um salvo no gerador. Isso não foi nem no gancho ainda. Eu não vou te falar essa save. Olha, imbecil. Tá me tunelando, né? Gerador não tem, o pessoal não tá fazendo, tá tudo parado. Ô, imbecil, você vai se curar e vai me salvar depois, retardado? Imbecil, bicho burro. Hmm.
Pior que não tem nenhum dos dois no jungle. Ai, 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 ai. E a outra nem mexe no gerador. Aqui perto já que eu vou embora já. Quer te visto aqui. E não pode se matar aí que eu não vou te salvar não. Não tá fazendo porra nenhuma. Soltar esse gancho aí que eu não vou te salvar não.
Estamos com sorte, hein? Cadê você? Vem cá. Tá parado aqui pra... E os corvos na minha cabeça? Cadê você, Preg? Vem cá, minha filha. Quer te dar um teabagzinho antes de ir embora. Delegacia de Reconcilie. Estamos em casa, Ida. Somos obsessão para variar, né? Justo. Um esfinge me fica chamando atenção. Segura aí, Fen. Segura aí, Bright. Segura aí pra gente fazer os 5 geradores. Já largo, gente. Não, continua. Desce pra cá não, Feng. Já caiu. Esse aqui embaixo. Não dá pra subir. Ah, não dá pra medir. E o cara? Thank you.
Fazendo esse imbecil. Fazer gerador, tem que curar, tem que salvar do gancho. Puta que pariu. Fazendo em mim, porra. Até agora sem fazer nada, sou inútil. Caralho. Esses dois são inúteis, mas não faz gerador, não salva. Ai, meu Deus. O que a outra tá fazendo do outro lado do mapa, né?
Cura, filha da mãe. Vamos, time. Vamos, time. Cai, Fengmin. Vai embora. Sua inútil do caralho. Salvou instantâneo já. Otário.